Espero que ele não morra, né? Vou cuidar direitinho, dar de comida a ele solto. E logo, logo ele está andando solto comigo por aí pela rua. E os amigos aí que puder me seguir, dar aquela força, só agradeço de coração. Chega cá, pai, vem. Ó o outro, ó. O outro já veio, rapaziada. Tá vendo aí, ó? Mais meio assustadozinho, ó. Porque o cara que tava criando os bichinhos, rapaz. Tava pegando ele de mão. Dando de comida o bichinho à força. Aí a força, meu filho. Passarinho fica com medo de você. Não é assim que cuida. Esse outro aqui é meio arisco também, ó. Tudo arisco, tudo meio bravo. Pra você ver se é uns galinhos de Campina bravo. Quer dizer, o cara com a forma que tava criando, não tava sendo uma forma certinha de dar de comida os bichinhos. Chega, vem. Que foi, papai? Papai é machucar não, rapaz.